Olá, boa noite. A presidenta Dilma Rousseff continua reunida aqui no Palácio do Planalto com governadores e prefeitos de capital para propor um pacto para a melhoria dos serviços públicos no país. Na abertura da reunião, a presidenta Dilma Rousseff fez uma proposta de 5 pactos. O primeiro deles sobre responsabilidade fiscal, com o objetivo de garantir a estabilidade econômica e o controle da inflação. O segundo se refere à reforma política. A presidenta Dilma Rousseff propôs que se discuta a possibilidade de convocar um plebiscito popular que autorizaria a criação de uma Assembleia Constituinte específica para discutir a reforma política. O terceiro pacto foi sobre a saúde. A presidenta propôs que prefeitos e governadores acelerem os investimentos já contratados em hospitais, unidades de pronto atendimento e unidades básicas de saúde. A presidenta anunciou também que diversas medidas vão ser tomadas para melhorar o atendimento à saúde e também para aumentar o número de vagas em cursos de graduação e especialização em medicina. Vão ser 11 mil novas vagas para graduação e 12 mil novas vagas para especialização. O quarto pacto é sobre transporte público. A presidenta anunciou novos investimentos de 50 bilhões de reais e novas desonerações de CID e COFINS sobre o óleo diesel e também sobre a energia elétrica para baratear o preço das tarifas de transporte coletivo. Mais cedo, o ministro Agnaldo Ribeiro, que participou de uma reunião da presidenta Dilma Rousseff com integrantes do movimento Passe Livre, disse que já existem atualmente no Brasil cerca de 88 bilhões de reais disponíveis para investimento em obras de mobilidade urbana. Deste total, 30 bilhões já contratados. O quinto pacto proposto pela presidenta é na área de educação. A presidenta voltou a defender a aplicação de recursos, a destinação de recursos do petróleo para a área de educação. Dilma Rousseff voltou a dizer que o governo está atento e ouvindo as vozes das ruas e que as manifestações democráticas são legítimas e parte da democracia, mas reiterou que o governo está disposto a manter a ajuda a prefeitos e governadores para coibir atos violentos nas manifestações. Mais cedo, como eu disse, a presidenta se reuniu com membros do MLP, o Movimento Passe Livre, e o ministro Agnaldo Ribeiro, das Cidades, fez um relato dessa reunião. Falou sobre os 88 bilhões e 900 milhões de reais que já estão disponíveis para investimentos em áreas de mobilidade e falou que esse foi um setor que ficou 30 anos sem receber investimentos. Ricardo Carandina, direto do Planalto.